desafio continua sendo a gente se mantendo no que sabe fazer. O desafio continua sendo a gente se mantendo no que sabe fazer. Faz porque gosta, gosta porque faz, pesquisando, aprendendo, querendo aprender mais. Faz porque gosta, gosta porque faz, pesquisando, aprendendo, querendo aprender mais. O som do barro nascido de repente nas ruas de Olinda para ciranda cantar. O som do barro nascido de repente nas ruas de Olinda para ciranda cantar. Xote, maracatu, baião, tudo mais, cada peça que é moldada, som do barro canta mais. Xote, maracatu, baião, tudo mais, cada peça que é moldada, som do barro canta mais.